I win your fit. Você não sabe o que você tá fazendo, Fê? Você não sabe o que você tá fazendo, Fê? Onde você tá, Fê? A gente tá indo pra Argentina. Pra casa dos nossos papais, né? Aonde a gente tá indo? Pra casa dos nossos papais. Olha. A unha, Fê. A unha. Senta, Fê. Eu não mandei dormir, cachorro mal educado. É verdade, verdade. Pô, nossa, o cachorro ali no meio da rua, cara. Ah, é bom. Olha o Dan Top ali, Fê. Tô dando top, Fê.